e a minha mãe a primeira vez que eu mandei um filme para um edital foi um curta e ela virou para mim e eu não não entrei e eu chorava eu tinha 18 anos é, a minha mãe minha me olhou acabou. e falou é tipo isso eu não vou mais fazer cinema eu não faço bons filmes a minha mãe olhou para mim e falou cinema é feito de pessoas não, é, não é feito de pessoas que recebem sim é feito de pessoas que recebem não e continuam tentando é, então assim para não desanimar mais também eu acho que é isso a gente vai receber muito não na vida sabe mesmo as pessoas privilegiadas recebem imagina as que não é, e faz parte e tem que seguir tentando assim tem uma que dá né Teimo, Tem, depois de muito tempo no meu caso eu, eu também descobri uma coisa importante assim, eu descobri que os meus primeiros rascunhos são muito ruins eu realmente só faço bons filmes depois de muito trabalho entendeu então <laughs>